Spirit e KPV. O init começa, o KPV termina nesse round, depois impact, certo? Zona Leste, mano, eu nunca pedi nada pra ninguém aqui, mano. Levanta a mão no máximo respeito. Por favor, mano. Caralho, mano. Você tá muito mortinho pra meu gosto, hein, mano. Tá correndo. Só que é mamão, só que é meu, porra. Tem que gritar, vai matar ou vai morrer. Vai morrer, vai matar. Só que é mamão, só que é meu, porra. Joga a mão pro ar, vai matar ou vai morrer. Vai morrer. E mata ele, caralho. Se ele é de garra, respeita essa porra. KPV, Zona Leste de SP, vim te mostrar toda a força da capital. Eu sou do ABC ensinando o Beabá. Pra MC que nem devia tá em chave normal. Porque é isso, o rap é compromisso até quando? Até quando eu mando acima que é de ideia. Porque no entanto você vai vir com sua gracinha e vai parar na praça, no canto lá da plateia. Que mané gracinha, tá de porre, não merencia, tá na chave, cê não sabe metade do meu corre. Cê falou de chave que na essência é tipo pix, e que freestyle eu já te faço a transferência. Por isso, merece receber a mensagem, por isso eu tô passando rap, não é viagem. Você começou contra o KPV, então na batalha agora cê começa a correr. Vai me fazer transferência, vacilão, você tá na Zona Leste, esquece que é o Caldeirão. Só que rap é a essência, eu tenho ela na mão, toma cuidado com a sua transparência, o cartão de aproximação. É aproximação, por isso que agora então pode ir pra. Porque rima do cabelo você precisa clonar. Não tem problema, aqui você tá caduco. Falou de Caldeirão, eu sou cozinheiro maluco. Cozinheiro maluco, beleza, não tá na internet. Aqui é quadrilhado, pit, só menor, 157. Porra, que povo é esse, transferência? Eu vou fazer a deva, te passar uma vivência. É 157, por isso que minha rima invade. Você tá ligado, sou a voz da favela. Enquanto você quer ser o menor, a 57. Eu quero fazer rap, eu sou a luz que invade celas. O 57 também faz o rap e invade celas. Você quer falar do que pra mim perante as favelas? Por isso que você não é MC, cê é um guardinha. Você fazendo pique, se eu levar na maquininha. Leva a maquininha, tranquilo, pode levar. Mas como a rima agora, cê tá pronta pra pagar. Por isso que eu te mato agora, eu faço free. O pensamento da rima não consigo transferir. Cê pode virar, que eu já vou matar. Eu nem tô ligando, se o assunto for atrás. O seu clero resonando, vou matando. Você sabe, tu se desespera. Hoje você morre aqui em Corinthians e Itaquera. Vai matando, sempre falo, sem besteira. Agora eu vou dizer que você tá de brincadeira. O Black tá ali, pergunta pro MC. Se tu me pergunta, dos quem é que vai bater carteira? Realmente eu vou improvisando. Pra ganhar de mim, cê mandou rima de outro mano. Relaxa, que tua rima é burra. Não é FMS pro Black, cê tá antecipando sua surra. Pra ganhar de mim, cê mandou rima de outro mano. Agora eu falo pra você, a fita é o seguinte: vai chegar até mim e tá rimando. Você não mandou rima de outro mano, mandou rima de outros 20. Eu mandei rima de outros 20 aqui na linha. Por isso que eu te mato, essa rima foi minha. Entende? Eu vou desenvolvendo, né? Porque é um underground, cê não vê que ele não tá com. Acontecendo. A rima era sua, aliado. Só que aí percebeu que cê tá no meu estado. E é a primeira vez que isso vai ser gravado. Hoje o carioca é que vai sair roubado. Vou sair roubado, por isso isso é o custo. Posso sair roubado, mas prefiro ganhar justo. Realmente, agora que tá gravado, MC profissional hoje que vai ser degolado. Beleza, hoje cê perde as pregas. Por isso que o MC na sua frente bate no arrega. Você falou injustiça, então apela pra ela. Porque ela mora aqui, ela tá viva e não é cega. Ainda bem que ela tá viva e não é cega. Por isso que eu te mato, cê sabe que eu não sou nobre. Ainda bem que a justiça não é cega. Pau no cu do rico que ela funciona. Funciona pro lado pobre. Funciona pro lado pobre, descobre a qual lado que eu pertenço, seu trouxa. Vim da Vila Clara, onde a luz do sol nunca chega. Mesmo assim eu não faço freestyle nas coxas. Espero muito que você não vote em terceiro round, porque senão vai rolar pancadaria. Vamos lá, dá um salto com vontade. Barulho quem gostou das rimas de KPV!
Palmas. Barulho, quem gostou das rimas do Iriti? Barulho para o terceiro round. Iriti, certo, meu mano, KPV. O Iriti para a próxima fase, mas aí, muito barulho pro KPV, família! E aqui, mano, tudo de Janeiro. Primeira, segue concluída. Se inscreve aí, hein, parceiro. Okay.